Olá galera, que é Jesus Cristo. E hoje vamos mostrar o fogo. Vocês verem essa lindeza. Yeah. Galera, Arquilhos! Gritou, está lotado de gritos. Eita! Viu? Ok. Sobe a calça e sobe a mala. Aí galerinha, tem uma aranha ali. E eu não vou mexer com essa aranha mais não. Já mexi uma vez, quase pulou em mim. Para de gravar vídeo. Qual o problema de gravar vídeo? Então por que você grava? Não tá na hora. Eu gosto de gravar vídeo. Então grava um vídeo de... Blá, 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 blá. Galera, eu nem tô vendo. Galera. Ai, É claro que eles estão vendo. Você tá apontando pro tijolo e eles estão vendo. uai, qual é o problema? Sou 2 milhões de inscritos? É, 2. 2 bilhões. O vídeo que ele fez não foi ele que fez, foi... Fui eu. Fui eu. Fui eu. Deixa eu sentar. Benjamin, deixa eu ir sentar. Oh, mas é porque ele é um gritarel. Fica gritando aqui. Não precisa. Aquiles! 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 Chama não. Eu gosto! Gosto desse carinha fofão. Nos 7 mil banheiros aqui. 7 milhões de banheiros. Pode já tá no fogo. Galera, Tá mais tranquilo. eu não consigo parar de olhar pro fogo. Tão bonito, tão bonito, Nossa, que fogo feio. tão bonito, E essa tão bonito. obedecer, né? Não, galera, sério. É muito bonito. Muito legal. Galera, a gente pode ter 52 minutos e 18 segundos. Aquiles! Aquiles! Deixa o bicho. Vem! Vem! Vem aparecer aqui no vídeo pra eu ganhar like. Aquiles! Esse vídeo vai estar a meta de 200 mil likes. Bora! Vai chegar nesse. Vamos lá, galera. 200 mil, por favor, me ajudem. Pois é, 14. Galera, Tem 2 aninhos na mesma. Jesus. Ah, eu vou ter que ainda gravar 3 vídeos amanhã. Só 3, tá? Só 3. Eu não sei dançar, meu pai não sabe Não é dança. nada, nem pra cá, nem ninguém. Eu não sabe o que é a porta de uma festa. Ele deixou eu ir lá no Pronto, a melhor dança que você já viu na minha vida. Aí até que ele deixou eu Meu primão Samuel aqui. sair. Aí eu me lembro de meu pai pra deixar eu. Primo mais velho, sei lá quantos anos tem. Você tem 24? 22. Ó. Eu não ia pro... Primo de 22 anos. Aí meu pai deixou Segura eu a câmera pra mim. ir, só que não deixava eu dançar. Eu só fomos falar É sério, pra que eu dançar? assim, olhamos os outros dançar. Eu não sei dançar. Dança? Sabe sim.
Dá nem pra ver. Não dá pra ver ele. Não, não dá pra ver ele, não dá pra ver ele. Ah, dá sim. Faz assim, ó. Yuri, você faz assim, ó. Faz desse jeito, sim. Não faço, não. Você fica fazendo isso aqui várias vezes, depois uma desce. Galera, tá peg. Gente, tá cheio desses negócios aqui. Ai, meu Deus! Esse negócio quase que cai no meu pé, essa faísca. Galera. Caiu, foi. Ah! Aquiles! Oi, Aquiles! Oi, Aquiles! Aquiles! Então, galera, tô com um pouquinho muito. Aquilesão tá aqui. Você nem mostrou ele? Mostrei. Tá dando pra ver ele. Hein? É, vai morder sua cara. Gente, esse é o Aquiles. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Não tá dando pra ver por causa do... Aquiles, deixa eu passar. Deixa eu passar. Só fica gritando. Ele só fica gritando. Não fico, não. Ó, gente, ele tá só falando daquelas... Blá, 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 blá. E aí, olha o que ele fica fazendo. Deixa eu sentar. Deixa eu sentar. Não gosto de gritar. Então vou sentar. Olha. Galera, tá bonito o fogo. Mas já tá acabando. Ui. Ai. Cueca bonita. Deixa eu sentar. E deixa eu sentar. Só se você parar de gritar. Ah! Me deixa. Me deixa. Por favor. Foi consultar ele, olhar ele lá. Tudo isso. Ai, meu Deus. Oh, mas você... Já me aparece. Tira esse troço daqui. Nossa, Benjamin. Aí ele me tratar como se eu fosse sua namorada. Deixa, Yuri, que... Eu tiro o braço de atrás de mim. Quem tem? Oi. Para! Termina esse vídeo logo. Não! Termine se eu quiser. A casaranca vai esquentar e vai ser lá nas cobertas. Dessa forma, Yuri, que você tá gravando o vídeo, ninguém vai dar like. Ué, falei, por favor, me ajudem a chegar a uns 2 milhões. Desse jeito você tá tratando as outras pessoas e... Desse jeito que nem você tá me achando como um bobão. Por quê? Né? Oi, Não oi, tá na hora de oi, gravar. eu sou Aquiles. Eu sou Aquiles. Oi, tudo Cadê bem? o fogo? Vamos dormir, desliga o celular e vamos dormir logo. Oi, eu sou Aquiles. Vai, Tudo Lê, bem? vai querer ir pra casa. Oi, eu sou Aquiles. Tudo bem? Eu sou Aquiles. Bora. Ai, ai. Oi, eu sou Aquiles. Você é a Bruna? Ah, beleza. Essa Ai, então... Eu só vou fogo na piscina, pronto, aí vai não, deixa a minha conta 10 horas. Pode ser? Aí tá na hora de Erro. Passa a unha não. Vai dando 7 e 8 horas da manhã. Passa a mas unha é não. cedo, hein, menino? Coitado. É, você nem imagina tanto que eu acordo 8 cedo. horas da manhã. 30 de junho, você nem sabe tanto que acordei cedo. Acordei 3 horas da manhã. 10 horas da manhã? 3. 10? 3. Por que 10? 3 eu acordei. Pois é, 10 da manhã, por quê? Que eu gosto. Eu vou dar fedendo agora. Fedendo? Nossa, fedor. Quero 100 mil likes, 200 mil likes nesse vídeo. Tchau.
Cuidado na hora de puxar ela pra não derrubar o copo. Ó, puxa pra cima. Devagar. Aí. Boa noite. Vai? Dá mais um pouco. Ah. Já fico sabendo o que vocês vão fazer. Eu só consigo pensar, já sei. Eu tô de olho. Eu vou olhar pela janela. Tô de olho. Você fez assim, ó. Eu já fiz pior. Tá, gente. Agora eu vou ter que encerrar o vídeo. Meu dedo inteiro. Muito obrigada a todos que assistiram. Opa!